E por aqui, passando nas proximidades do rio, a gente vai mostrar um dos principais meios de pescaria aqui do sertão, ou seja, um meio de pegar o peixe, principalmente nas cheias do nosso interior, que vai do mês de março, abril, maio, e também quando tem água que desce da soltura da porta d'água. Tem até degraus aqui para descer. A madeira principal para esse aqui, para esse modelo de pesca aqui, instrumento feito no nosso sertão, é a madeirinha do mamileiro. Olha aí. Está secando já. Está ficando raso. Temos aqui uma sala onde o peixe cai para dentro. Temos também aqui o jiqui, né? O jiqui que é utilizado. Aqui é onde fica, onde eu estou aqui no momento, tem uma profundidade de talvez uns 2 metros quando a gente tem a cheia aqui da água que vem do açude. Passam por aqui diversos animais e a gente vai ver por aqui. Aí a pessoa vai dizer: mostra o peixe. Esse período já tá seco, né? Já tá seco. Mas se tiver peixe dentro, a gente mostra. Provavelmente sem peixe. É isso. Aqui, ó. Interior do Ceará. Aguinha fria. Em meio a essas plantas que tem por aqui, que permanecem inverno e verão verdinhas. Esse tipo de planta aqui, ela praticamente só se encontra nessa área aqui, viu, pessoal? Olha, tem aqui com certeza muitos seres vivos da nossa região que fazem parte da fauna e uma flora muito própria desse lugar aqui. Escute, isso aí a gente chama aqui como o João de Barro, se eu não me engano, ou é o Bico de Latão que está aqui cantando. Ele é o Brian Lucas. E lá mais à frente, vamos procurar o vaqueirinho Adria. Gente, eu sei me cavar. Bora aqui, subindo. Cachorrinho ali. Tempinho próximo rio, mesmo que esteja mais seco, tem uma frieza, tem uma umidade maior. Olha aí. Bora lá, meu filho. Bora aqui. Essa frutinha que tá aqui no chão, olha, deixa eu mostrar, parece com uma ata em pequenas proporções. Olha aí, tá vendo? É. Nessa árvore aqui. E a gente vai subir. Eu e os meninos. Bora, Adriano. Vem dar um alô aqui pra galera. O Brian vai dar primeiro um alô. Dá um alô pra galera aí, Brian. Alô pra Rio Grande do Sul. Alô pra vó Chaguinha. Alô pra vó Socorro. Alô pra vó Bebê. Alô pra vó Chaguinha, que eu já falei. Alô pra vó Vicente. Alô pra vó Alô pra tia Carlinha, alô pro Tineto e alô pra minha mãe. Adrian, o alô vai pra quem hoje? Vai ser pra Levi do Gado, todo o nosso estado, o Brasil e toda a nossa região do nosso município e o nosso senador Sá. Muito bem. E bem aqui é Marco, bem ali já é senador Sá. Daqui do nosso interior, nessa paisagem típica das margens dos rios, estamos a mostrar mais um vídeo da nossa região. É a paisagem daqui do Ceará, onde nós temos muitas plantas, na verdade. Corre rindo.
Corrigindo, os caninos. Eu acabei de ver uma cobra, então ela tava meio ali. Esse vaqueiro aí, ele gosta de tirar umas mentirinhas, não gosta, Brian? Não, sim. Gente, você sabe em qual tá? Gente, você sabe qual é a maior ave do Brasil? Era não. É o emu. Emu? Emu é tipo um avestruz, só que é maior. E o avestruz vive na África, e o emu vive aqui no Brasil. Aí a minha ave favorita também é o urubu de cabeça vermelha, o urubu de cabeça preta, águia de penacho e... Opa, vem, tive! E o pica-pau de barriga preta, que já foi extinto, que é as peçudas do pica-pau. Estela, escuta esse pássaro. É um bico de latão. Obrigado.